Olá pessoal, sejam muito bem-vindos ao canal da Wildlife Ceará. Hoje é dia de missão secreta, então agora vocês conhecem os nossos participantes de hoje. E aí, Thaline, o que é que você está esperando para a missão secreta de hoje? Então, muita chuva, pelo que a gente pode ver, e espero que a gente consiga chegar lá, seja tudo tranquilo. E aí, André, já tinha feito trilhas antes? Não, primeira vez. Primeira vez? Primeira vez. Então, primeira vez a pessoa já pega uma missão secreta. O que é que você está esperando aí para o dia de hoje? Que eu consiga seguir firme até o final. Sim. Vitória, já conhecia a terra indígena Genipapo Canidé? Não, conhecia não. E o que é que você está esperando ver durante essa trilha? Sim, na verdade estou indo de mente aberta, né? Porque nunca sabe o que, é que pode acontecer, se vou aguentar, enfim. Vamos ver aí. Joaquim, tá trabalhando com trilha, será que vai aguentar de hoje? Eu acho que sim. Diferente, né? As dunas, né? Acho que sim. Você não vê, você vai ver madeira, né? Vamos quebrar os pedacinhos menores, né? E aí, ó, depois a gente vai quebrando menorzinho, inclusive tá até um desse pedacinho. Poxa!
cortar, tá de força. E aí? Barata. Barata onde? Não, mulher. Caraca, hein? Oi, barata assada. O pessoal tá ali atrás, ó. Ah, o primeiro desafio deles, fazer a fogueira. E tô ali aproveitando, conseguiram umas pitombas ali na árvore atrás. E já a gente vai fazer o almoço, dar uma descansada. A trilha já foi bem legal, assim, acho mais ou menos uns 2 km de trilha, 2 a 3 km.